go to another location. Let's try to catch some lightning. Oh, where's that? Deco, okay, you can have it. Oh, Manel, não tenhas medo, filho. This is very, very weird. I have to cover myself. Hey, mais um. Então vá lá para dentro, vá. Vá lá para dentro, vá. You can see the rain coming. Now it's gonna start raining heavily. Levar mais um. I'm not really. It's not scared. It's not the scare of lightning. It's more. I respect lightning. Since I was a kid, I have a bad experience during a lightning storm, and well, they have hit the ground so close to me that I felt I was thrown away. So, and my body was full of electricity, my hair was standing up, I was extremely hot, and well, since then, fuck it, yes, tô filmando.
podias fazer o mesmo. Vai lá para dentro, vai por ali. Vai lá para dentro, olha, estão lá os meninos e leva cuidado, atenção à Blasca ali, à Lassie. Fica aí ao pé delas. Anda, Joana. Ih, tentado a ver isto. Está esquisito. Quem? Não, há cães que não ligam, filha. Há cães que não ligam, é isso. Não têm receio. Olha, a Luna também não liga nenhuma. Uau! Isto apanhou todo quase. Viste o sol? A cor como ele está? Eu vim um bocado para baixo, só filmei um bocadinho, não fui mais porque. Não fui mais para. Olha ali! Olha aqui na câmara, olha aqui! Já, yeah, está vermelho aí! Olha aí! Já! Yeah. E ali também, olha! Epá, mas ali está a dar um efeito de boeda marado, meu! Ela! Ela, ela, olha aqui. Ei, nunca tinha filmado uma merda assim. Esta é uma boa filmagem para publicar. What the f***? Olha aquilo. Oh, eu nunca filmei uma merda assim. Ah, mas este aqui está demais. Esta câmara ultimamente ainda. Uau! Deixa eu ver se isto se prolonga. Então melhor é as lentes. Não quero é melhor as lentes. A gente está ali fora, acho. Ele está-se afastando. Oh, pai, tenho que mandar esta merda para o Michael. O gajo da Mr. MB, o gajo vai adorar ver isto, certeza. Oh, pode usar à vontade, não importa. Eu também deixo aqui um pouquinho de coisa doce, porque se... Olha, vem mais um. Olha ali, olha ali. Olha ali. A merda do fio é que está no meio do caminho. Sorry about the wire. The cable. I cannot. Assim não dá. Ali já desapareceu o vermelhão. Mais um.
é como eu digo, pai, não lembro de um verão assim. No ano passado acho que houve Com raios assim. Deste não. destes. O ano passado eu estive aí nos trufos durante uma noite. Mais um. Pronto, era isso que eu estava à espera. This is what I was waiting for. Isso não é chuva, né? Olha esta luz, está através da câmara que se vê bem. Esta porcaria, volta e meia vai-me a cor toda e depois vai-me. Às vezes me chegas por completo para aqui e me apanhas muito. Pois e depois é conforme. Esta câmara é fixe. Câmara, aplicação. Mais um, não. Sorry, is the camera auto-adjusting to the brightness? Stop.